Desde que o marido desapareceu em maio de 2015, Dona Geraldina repete essa cena várias vezes ao dia. Aos 82 anos e com a saúde debilitada, ela abre o portão a todo momento e fica olhando para a rua com a esperança de ver o marido retornando para casa. Um ritual que já dura 7 anos. Eu fico olhando lá para baixo, assim, ó, e para cima. Vontade de ver. Nossa, vontade de ver. Najib Pacheco da Silva, hoje com 82 anos, desapareceu na noite do dia 29 de maio de 2015, no setor Solange Parque, bairro que fica na região do setor Goiânia Viva, próximo à BR-060, na saída para Guapó. Dona Geraldina conta que a família e amigos nunca perderam a esperança de encontrar seu Najib. Apesar de já ter se passado tanto tempo, ela acredita que o marido está vivo. Que às vezes ele está em alguma fazenda, que ele gostava muito de ficar assim na roça, sabe? Às vezes ele está em alguma fazenda que nem não pega assim televisão, ou não importa, às vezes, né, falar. Que às vezes a pessoa que souber que eu estou falando, às vezes ele tinha de mandar ao menos um telefone para mim, avisando, né? No dia do desaparecimento do seu Najib, ele, a dona Geraldina, um netinho de 1 ano de idade, uma netinha, né, de 1 ano de idade e um menino de 8, eles decidiram sair aqui da casa no setor Solange Parque, onde a família mora, até uma feira que fica aqui no Goiânia Viva, que é um bairro que fica a poucas quadras daqui. Então, vocês saíram aqui com destino à feira, vocês quatro, né? Foi nós quatro. Nós só o destino lá, e lá na feira, que nós comemos o pastel lá, e depois ele deu o destino para vir embora e chegou na encruzilhada do supermercado. Ele saiu, ele virou para a PH6, eu vim na PH7, que era a rua da minha casa. Cheguei aqui, já não cheguei, ele falou que chegava primeiro do que eu. Quando eu cheguei, já não achei ele. Já tomei providência, chamei os filhos, os vizinhos, tudo aqui. Nada. Até hoje não apareceu. Bom, aí o seu Najib, a dona Geraldina e os dois bisnetos, eles desceram aqui por essa rua, a PH7, aqui no Solange Parque. Até no final dela, né, lá próximo tem a feirinha. Lá eles comeram pastel, tomaram suco. E ali por volta das 7h30 da noite, eles decidiram voltar para casa. Foi aí que começou toda essa história que resultou no desaparecimento do seu Najib. Em determinado momento, o seu Najib virou aqui para a dona Geraldina e disse que era para ela continuar empurrando o carrinho do bisneto. Ele passou o carrinho para ela e falou que iria na outra rua, que é a PH6, que fica aqui do lado. E ela deveria continuar aqui pela H7, porque tinha alguns motociclistas empinando moto, alguma coisa assim. Então ele pediu para que a dona Geraldina viesse com os dois bisnetos aqui por essa rua e ele viria pela outra. E um detalhe que chama a atenção: um dos bisnetos, né, o menino de 8 anos, chegou a fazer um comentário que chamou a atenção da senhora naquele dia, né? O que ele falou? Ele falou assim: vó, seu avô não vai perder não, vó, ele indo sozinho. Falou, aí eu falei, não, filho, ele é acostumado a ir lá comprar carne e trazer pro almoço, né? Estava acostumado a andar no bairro? Estava acostumado, ele andava para toda a banda aí, não. Nunca tinha acontecido isso, não. Só que, infelizmente, aconteceu, né? A dona Geraldina chegou aqui na casa com o bisneto de 1 ano e de 8 anos de idade. Quando ela chegou aqui, o seu Najib não apareceu. Foi aí que ela começou a pedir ajuda para os vizinhos e alguns parentes também, né, que passavam aqui, e saiu todo mundo procurando por ele, né? Foi. Saiu todo mundo na mesma hora, nem o portão não tinha nem abrido ainda o portão. Ele saiu e ninguém achou mais. Um boletim de ocorrência foi registrado na Polícia Civil na época do desaparecimento. Muitas buscas foram feitas em Goiânia e até em cidades do interior, mas seu Najib não foi encontrado.
o desaparecimento do aposentado intriga a polícia. Essa delegada diz que todas as pistas foram checadas e a família foi encaminhada para a coleta de material genético na Polícia Técnico-Científica para ser comparado com algum cadáver sem identificação ou até pessoas não identificadas em alguns hospitais ou asilos de todo o Brasil. Hoje nós temos um Banco Nacional de Perfis Genéticos, que é uma ferramenta da Polícia Técnico-Científica, e esse cadastro é nacional e busca exatamente a localização de pessoas desaparecidas, tanto vivas quanto mortas. Isso quer dizer que se é morto ou vivo, se estiver em alguma instituição, em algum hospital, foi enterrado em alguma cidade fora de Goiás, é possível fazer a comparação se o material for colocado no banco? Isso, se os familiares doarem esse material genético e existir já material dessa pessoa desaparecida no banco de perfis genéticos, a Polícia Judiciária vai conseguir dar essa resposta para a família. Seu Najib foi diagnosticado com Alzheimer pouco tempo antes de desaparecer. Ele tomava medicamentos para controlar a doença, mas nunca tinha saído de casa sem avisar a família. Angustiada com o desaparecimento do seu Najib, Dona Geraldina se emociona ao falar da saudade que sente do marido. Eles se casaram na cidade de Caturaí, quando ela tinha apenas 14 anos. Foi paixão à primeira vista. Há mais de 50 anos, a família vive em Goiânia. Seu Najib e Dona Geraldina tiveram 3 filhos. Se já não bastasse o sofrimento por não ter notícias do marido, Dona Geraldina ainda convive com a dor depois que a filha morreu atropelada. Maria Lúcia da Silva, filha da aposentada, morreu aos 55 anos no setor Vera Cruz, em Goiânia, quando andava pelas ruas procurando pelo pai. Essa foto é a filha da senhora que morreu no acidente? Foi, essa aí é que morreu, que a mulher atropelou ela, morreu, jogou ela longe. Ela saiu de casa para procurar o pai? Às 6 horas, lá, vou andar aí ver se eu vejo o pai por ali, e até hoje. Ela foi e ele não voltou. Mais uma dor para a senhora? Mais uma dor. Ixi, isso aqui é que carregava. Essa aqui morria por causa do pai. Essa aqui largava toda. Ela morava no Vera Cruz. Todo dia ela vinha aqui ver esse pai dela. E aí, quando o seu Najib... Muito mais do que de mim. Então, quando o seu Najib sumiu, aí ela passou a procurar todo dia. Ficou, parece que ela... Não sei se passou a procurar todo dia, ixi, para tudo quanto é lado. Vou lá para você. Não tem tristeza e não tem dor igual eu tenho passado, que ainda estou aguentando ainda. Perdeu a filha, não sabe onde o marido está? A filha, e perdi o marido, que eu não sei para onde que ele anda, né? Não sei se eu estou viúva ou se eu estou só o marido que largou, não sei. Não sei o que eu sou na vida, mas... Mas dói muito. Dói. Dói, mas dói mesmo. Casos de desaparecimento como o do seu Najib ocorrem com muita frequência em Goiás. Tanto que a Polícia Civil teve até que criar uma delegacia especializada em procurar pessoas desaparecidas. As fotos e informações dos desaparecidos podem ser encontradas no site da Polícia Civil de Goiás. Quando você clica aqui, você tem as fotos de todas as pessoas que estão desaparecidas no estado de Goiás. E essa ferramenta, ela é importante porque é uma ferramenta de consulta pública. Você consegue ver as fotos das pessoas, o local que a pessoa desapareceu, a data. E essa informação hoje, dentro do site da Polícia Civil, ela é de consulta estadual. Hoje, aqui no Banco de Pessoas Desaparecidas, nós temos 1.746 pessoas. No mês de abril desse ano, quando a Delegacia de Investigação de Desaparecidos começou a monitorar as ocorrências, foram registrados, só em Goiânia, 40 desaparecimentos. Desses, 38 pessoas foram localizadas ou retornaram para casa. Em maio, 38 pessoas desapareceram. 36 foram encontradas. Em junho, também foram 40 desaparecimentos e 36 pessoas foram encontradas. Até o dia 13 de julho, a Polícia Civil registrou 22 ocorrências de desaparecimentos na capital, com 16 pessoas encontradas.
Nos registros da Polícia Civil de Goiás, constam quase 1.800 pessoas desaparecidas, a maioria do sexo masculino. A situação é tão preocupante em todo o Brasil que desde 2019 consta, né, uma lei, foi criada uma lei que estabelece políticas para pessoas desaparecidas. Agora, o que chama a atenção é que em pelo menos 90% dos casos, as pessoas desaparecidas voltam para casa ou são localizadas pela polícia em pouco tempo. A doutora Ana vai dizer para a gente aqui, doutora, por que, que essas pessoas somem em torno de 90% e em quanto tempo elas voltam para casa? O desaparecimento de pessoas, Oluares, é um fenômeno social e do ponto de vista investigativo de inúmeras motivações. Nós temos os casos dos desaparecimentos civis, que são aquelas pessoas que de forma voluntária deixam o seu convívio familiar para poder, por várias questões, conflitos familiares, problemas psiquiátricos, dependentes químicos ou até mesmo fuga da sua residência, motivado por agressão física, violência. E nós temos os desaparecimentos criminosos, são aqueles casos onde há participação de um terceiro, geralmente motivado pela prática de algum crime, que é no caso do homicídio com ocultação de cadáver, subtração de incapazes, extorsão mediante sequestro, tráfico de pessoas, dentre outras práticas criminosas. E no caso de pessoas como o seu Najib, a polícia criou até algumas regras, né? Está divulgando até algumas regras voltadas para pessoas que têm um idoso em casa. Que regras são essas, doutora? A Polícia Civil recebe vários registros de desaparecimento de idosos. Geralmente são casos motivados por perda de memória ou problemas psiquiátricos. E a gente orienta as famílias que no caso de idosos que estejam apresentando esses sintomas, principalmente de perda de memória, que adote algumas medidas preventivas para evitar o desaparecimento dessa pessoa, tais como evitar que esse idoso fique em casa sozinho, né, sem a presença de uma terceira pessoa, orientar para que esse idoso, quando sair de casa, esteja sempre portando um documento de identificação, estudar a possibilidade de colocar uma pulseira de identificação nessa pessoa idosa, constando o telefone e o nome de contato de um parente próximo, orientar para que esse idoso não frequente locais de grande aglomeração de pessoas e circulação de pessoas. Então, essas são medidas simples que a família pode adotar e que vão prevenir, na maior parte dos casos, o desaparecimento dessa pessoa idosa. No caso de crianças desaparecidas, a investigação é feita pela Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. Mas a senhora tem uma dica, né? Inclusive, para quem tem criança em casa também. Nós orientamos que no caso de crianças e adolescentes é extremamente importante que a família, como forma de prevenir, né, ou evitar futuros problemas com relação ao desaparecimento dessa criança, é que faça o mais rápido possível o documento de identificação dessa criança. Então, uma criança e um adolescente identificado, ele vai estar constando no banco de dados do Estado e isso facilita, no caso de uma perda dessa criança ou desaparecimento dessa criança, tanto a investigação da Polícia Civil quanto a localização e identificação de familiares dessa criança ou adolescente. Então, nós orientamos a família que faça o mais rápido possível o documento de identidade dessas crianças, procurando o VaptVupt e agendando o requerimento da carteira de identidade. A orientação da polícia é que as famílias precisam registrar a ocorrência assim que constatar o desaparecimento e não precisa esperar as 24 horas. Só que em muitos casos, a Polícia Civil localiza a pessoa desaparecida, mas ela se recusa a voltar para casa ou manter contato com a família. A pessoa tem o direito constitucional de livre locomoção no território nacional. Então, se é um desaparecimento voluntário e a pessoa, após ser localizada pela Polícia Civil, manifesta o seu desejo de não ser encontrado pelos familiares ou por quem o procura, ele tem esse direito, né, de não ter revelado o seu paradeiro e cabe somente à Polícia Civil fazer essa interlocução com a família, comunicar que aquela pessoa está viva, mas que não deseja contato com seus familiares. Mas isso acontece? Acontece. Pessoas que são localizadas, mas não querem contato com a família. Isso, não querem contato com a família. E é um direito constitucional dele, né, de poder se movimentar no livre território nacional. Depois de 7 anos buscando informações, a polícia diz que não tem mais o que fazer no caso do seu Najib, a não ser que apareça alguma pista do paradeiro dele. Já a família mantém a esperança de reencontrar seu Najib vivo e brincalhão como é, principalmente com os bisnetos pequenos. Segurando a foto do marido, Dona Geraldina faz um apelo para quem tenha visto seu Najib ou possa dar notícias sobre o paradeiro dele.
tenho fé em Deus que alguma pessoa que está vindo eu falar, com meu coração doendo, tem dó de mim, que alguma pessoa que vê ele, comunica com nós, pelo amor de Deus. Está doendo muito.